A espacial se movimenta muito rapidamente. Ela viaja a cerca de 27.500 km por hora. Leva menos de 2 horas para dar uma volta completa no planeta. E ela fica a 400 quilômetros de altitude. É quase a distância entre o Rio de Janeiro e São Paulo. Para o projeto que transmite as imagens, uma câmera está apontada para frente da estação espacial. Outra filma o que está bem baixo. E duas registram o que ficou para trás. Uma viagem ao redor da Terra tem 40 mil quilômetros. Por dia, a estação completa 15 dessas voltas, registrando a cada passagem imagens assim. Esta face da Terra está virada para o Sol. É dia. Dá para ver muitas nuvens, o mar e ter certeza de que vivemos no planeta azul. Agora, a estação espacial chega até a parte que está do lado oposto ao Sol. Aqui é noite. Mas quando o Sol volta, efeitos luminosos podem surpreender. This was the first of its kind where it's Daniel Huot, porta-voz da Agência Espacial Americana, diz que essa é a primeira vez que as imagens são captadas em alta definição e transmitidas ao vivo. Streaming live that we've launched. O projeto da NASA vai determinar qual das 4 câmeras, cada uma de um modelo, é mais adequada para futuras missões espaciais.